Olá pessoal, no vídeo de hoje não vamos falar sobre a parafusadeira não, tá pessoal? Nós vamos mostrar como construir uma base giratória dessa com motor de micro-ondas. Segue o vídeo aí pessoal. Bom pessoal, para fazer essa base giratória vai ser tudo com material reaproveitado. Sobras de madeira de outros projetos. Um motorzinho de micro-ondas. Já marquei o centro da peça, onde vai ser encaixado aqui. Bom, já fiz um furo primeiro aqui, que aqui já consigo centralizar a minha peça. Vou demarcar logo o centro. Bom, vou ter que fazer uma modificaçãozinha aqui. Passar os dois terminais.
Tivemos que fazer uma alteração, um furo e colocar um parafuso que quando dava o peso aqui, o prato parava e rodava só o eixo.